Vamos falar agora de acidente. Acidente é horário de trabalho. Quem já sofreu um acidente? Aí a gente pensa que isso acontece assim, né? Quem trabalha em obra, quem trabalha na... Não, na indústria, né, gente? Tem muito ator também que acaba sofrendo acidente. Com todo cuidado, mesmo com todo cuidado que eles têm, às vezes tem situações que são inesperadas. Tem até ator que, né, faleceu, inclusive, em meio de gravação. Com a arma. Coisa. Mas mesmo que não tenha arma, pode acontecer alguma situação. Exato. Ali. A gente já viu ator que quebrou o dente, ator que caiu. E, inclusive, agora a gente fala de um desses atores. É não ator... é dublê, não, gente. José de Abreu, mesmo. Tá? Verdade. Ele sofreu um acidente nos bastidores da novela das sete, tá? Onde ele interpreta ali um coronel. José de Abreu, que já tá na minha época, dona Mica. Coroa já, gente. E aí, ó, olha isso. Esqueci aí, quantos acidente. Anos o José de Abreu tá. Vê aí, pro... Vini. Dá uma olhadinha, Vini. Porque ele já tá com uma idade mais já. Madura, assim, que a gente sabe que uma queda pode ser uma. Pode se tornar uma coisa muito grave, né? O coronel que ele interpreta é o coronel Tertúlio Aguiar. E quem contou a história que se passou foi o próprio ator, viu? Ele contou que o que aconteceu ali foi que o jegue, gente, o jegue contracenava com ele. Meu Deus. Tomou um susto na hora das gravações, se assustou e acabou indo pra trás, dona assim. E aí esbarrou no ator, céu, fez com gente. Que ele caísse de costas, que ele não tava esperando aquilo, né? Porque o jegue acabou trombando assim nele. E apesar dele não ter, ele não desmaiou na hora, né? Mas ele disse que acabou sentindo uma dor muito forte na hora. O ator ainda explicou que, como qualquer outro acidente, né, que acontece nas produções da emissora, tem sempre todo um aparato para receber por lá, né? Eles estão na gravação, por mais que seja uma cena, ah, nada pode acontecer errado, mas eles têm uma estrutura. E aí foi isso que aconteceu, ele foi imobilizado, foi colocado numa maca, teve atendimento médico, sim, e ele também fez vários exames, e por conta do resultado dos exames, que não apontaram nada, ele teve alta e já está em casa. Quantos anos ele está, meu diretor, que o senhor falou? 76 anos. É. Olha aí, isso mesmo. Já então tá já é, né? Já tá ali indo para os 80 isso, anos. Gente. É exigido, sim, todo um cuidado. Que uma queda pode ali, de repente, acontecer alguma... Tá às assim, vezes não é né, nem quebrar, mas é uma microfratura que pode trazer muita dor os também. Os ossos já estão mais fracos, né, gente? Tudo é mais sensível agora. É verdade. Então é bem mais complicado, graças a Deus, né, gente? Que ele não sofreu o pior. Porque, afinal de contas, uma queda, seja lá do animal, de um prédio, de qualquer lugar, é sempre muito bem preocupante. Né, mas e aí ficou todo mundo preocupado ali. Todo mundo que está envolvido ali na trama, nas gravações, ficaram preocupados, mas graças a Deus, por enquanto, essa notícia vem do próprio ator aí, dizendo que não foi nada grave, que ele está se recuperando em casa, viu?